a salvação. Vindos da terrível derrota dinamarquesa na guerra de 1864, John e seu irmão cruzaram o Atlântico para forjar um novo futuro. Por 7 anos, eles lutaram para se estabelecer numa terra estranha. 7 anos nos quais John ansiou por sua mulher, Marie, e seu filho. 7 anos de uma família dividida. O ano é 1871. O país, a América. Reisen dit din far. Goddag. Velkommen, Maria. Tak. Hvor er det dejligt at se dig. I lige måde. Sig goddag til din onkel Peter. Goddag. Nok hellere se at komme afsted. Så I ikke mister jeres plads, men det er chancen. Skal du ikke med os? Nej. Peter kan godt lide at ordne det ind i byen i gang imellem. Olá. Olá. Para onde estão indo? Minha mulher não fala o idioma. Ela vai aprender. Du ligner mig kun. Du lyder også ligesom dem. Det kommer jeg også til. Desculpem, houve um engano. Vão ter que pegar a próxima diligência. Mas pagamos pelos assentos. Sinto muito, senhora. Isso não é jeito de tratar os recém-chegados. Estamos viajando há semanas. Sinto muito, senhora. Vão ter que sair. Vamos fazer o que o Lomber disse. Vamos!
mangdyr? Hvor mange forskellige dyr? Der er ræve, der er bjørne, der er hjorte. Er der bjørne der, hvor vi bor? Nej, hvor vi bor? Nej. Der er ikke nogen. Men hvis der kommer en, så skyder vi. Og så flår vi den og sælger ned i byen. Er der en by i nærheden? Mm. Ikke så langt for os. Det kan være derhen på en dag. Christian, du skal ikke være bekymret, ja? Et rigtig dejligt sted, og jeg har bygget til, så der er plads til os alle sammen. Men hvornår er man egentlig stor nok til at tage med ud på jagt? Det tror jeg faktisk, man er i morgen. Hvis du har lyst. Desculpe. Eu não bebi há uns 3 anos. Esqueci como isso bate forte. Por aqui. Se lhe oferecerem um drink, você bebe. Não, tem muito. Só me dá. Você não é muito de falar, né? Ah, eu gosto. Ah. A minha princesa não fala nada. Ela é muda. Os índios cortaram a língua dela quando ela era criança. Acho que eles se cansaram de ouvi-la gritando depois que mataram os pais dela. Ah. Qual é o seu nome? O nome da minha mulher é Marie. É um nome bonito. Acabaram de chegar aqui? Minha mulher e meu filho, sim. Eu já estou aqui há algum tempo. Não é fácil para ninguém ficar sem mulher tanto tempo. Nossa, como está quente! Não estou acostumada com esse calor. Não, imagino que não. Mas sempre tem uma solução. Vamos ver o que você tem. Não faça isso. Mas que flor quentinha. Não faça isso. Está me ameaçando? Não, estou mandando tirar as mãos dela e se comportar. Parece que ele está me ameaçando. Essa é a impressão que eu tive. O que acha, Lester? É. Não estou ameaçando ninguém. Eu só estou tentando... O que vai fazer agora? Não pode fazer nada. Vem cá. Vem cá. Nada. Não pode fazer nada. Fica quieta. Calma aí. Pela minha. Aí? Pela minha. Take the bomb.
Kaisner. Chega bolban. Skai bolban. Patchen. Og bliv ned, Kaisner. Nej, bliv ned. Bliv ned, Kaisner. Abaixa essa arma. Abaixa. Desgraçado, filho da... Não gosto muito de você. Tem 5 segundos para sair daqui. Tá entendendo? 1, 2. Três. Por favor. Por favor. Thank you.
Jaime! Espera! Espera! Ela não morreu! Espera! Espera! Eu não toquei no menino! Jeg har ikke set dem før. Fremme. É um dia triste, senhor de la Rue. Mas é preciso lembrar que ninguém nesta cidade pacífica está envolvido na terrível morte dos seus homens. Onde está o meu irmão? Seu irmão?
Prefeito Keane. Senhor? Garanta que ele não cheire a bebida quando a princesa o vir. É claro. Leve-o para minha casa. Eu vou deixá-lo impecável. Levem ele para lá. Pegou o assassino? Senhor Delarue, eu posso assegurar que não foi ninguém dessas bandas. Tem que saber quem matou o meu irmão. Nenhuma testemunha sobreviveu. Whip e seu colega também foram assassinados. Perdemos duas vidas hoje. Uma do meu sangue. Vou lhe dar 2 horas para achar o homem que fez isso. E, xerife, eu quero esse homem vivo. Isso é impossível. É um homem de Deus, xerife Malik. Tenho certeza que já ouviu as palavras do senhor. Dente por dente. Já. Já. Tem até o meio-dia para achar o homem que fez isso. Ou vai me trazer 2 pessoas daqui. Senhor Delarue... O senhor escolhe 2, prefeito Keane. Ou eu pegarei 4. É claro. Sim. Amém. Estou pronta, padre. A cidade ficará eternamente grata à senhora. E cuide bem do meu neto, está ouvindo? Faremos o melhor possível. Eu mesmo vou ajudar o rapaz a cuidar da loja. Isso não está certo. Não sei se vou conseguir sem a senhora, vovó. Claro que vai, meu menino. Não, eu não quero morrer. Por favor, não. Me perdoe, eu não quero morrer. Padre, padre. Padre, por favor. Padre, a minha vida não é tão ruim. Eu não quero morrer. Eu nunca fui um fardo, eu sou inocente, eu sou inocente. Por favor. Deus tenha piedade da sua alma maléfica. Todos vocês, fiquem calmos. Bom, xerife. Uma mulher velha e cansada é meio homem. Não foi suficiente. A morte desse homem... A culpa é de vocês.
Diz uma coisa, prefeito. Quanto Black Creek paga por proteção? $80 todo mês. Acho que vão precisar de mais proteção com o assassino por aí. Agora, a taxa é o dobro. Senhor de la Rua, aqui é uma terra árida. Não temos como gerar essa quantia. $160 no final de cada mês, todo mês. Até acharem o homem que matou meu irmão. Estamos combinados? Sim, sim. Estamos. Foi o que eu pensei. Deixe que ele descanse em paz. Vou achar o homem que matou o Paul. E eu, pessoalmente, vou fazer com que ele pague. É uma promessa. Vou cuidar de você agora. Juntos. Raul, mira. Deveria ir a ver al xerife. Salão e armazém. Nos vemos logo. Xerife. Bom dia. Cadê sua avó? Ela morreu. Della Rua atirou nela. Lamento ouvir isso. Como eu posso ajudar? Eu tenho umas peles. Vamos para o oeste. Os únicos dois homens por aqui que sabem atirar vão embora. Acho que sim. Vocês não foram soldados lá de onde vieram? Nós podíamos usar pessoas como vocês se fôssemos enfrentar aquele assassino. É, eu já fui soldado. E isso me ensinou uma lição.
Não entre numa briga que você sabe que vai perder. Covardes. Agente funerário Nathan Kane. Quem está aí? John? Ora, que bom vê-lo na cidade, para variar. Ainda está comprando terras? Bom, eu compro às vezes, sim. Quanto o senhor paga? Bem, eu não poderia lhe dar mais de 145. Isso é metade do que pagamos há 6 anos? Bom, como eu disse, são tempos difíceis. Sabe, desde que Delarue aumentou as taxas, tem muita gente querendo vender. Contudo, é um bom homem e eu quero ajudar. Vamos acertar em 150? Ou você pode esperar um tempo? Quem sabe, se encontrarem o homem que matou o irmão do Delarue? Bom, os ânimos podem se acalmar e os preços subirem. Que homem? Você não sabe? O irmão do Delarue saiu da prisão. Algum lunático o matou. Atirou em todos que estavam na diligência. Desde então, tem sido... Aceito os 150. Não vai se arrepender. Bom, eu preciso que assine isso. Aqui. Use isso. Para onde você vai? Vamos tentar achar um lugar mais a oeste. Eu provavelmente faria o mesmo se ainda fosse jovem. Isso aqui é seu. Isso aqui é meu. Precisa guardar esse dinheiro num lugar seguro. Na bota, talvez. Tem muita gente faminta por aí. Quinze escrituras que somam um total de 3.148 dólares e 12%. Você tem direito a 3.524. E 76 centavos. Arredondamos para um dólar. Ela se orgulha de ter todos os cálculos certos. Bom, detalhes são primordiais. A companhia não está gostando como as coisas vão. Está sabendo que o xerife de Black Creek telegrafou pedindo ajuda ao governo federal? Eu consegui bloquear a comunicação por enquanto,
mas não pode usar os métodos que usava no exército. Essas pessoas não são índios. A Standard Atlantic é uma empresa moderna, Coronel Delarue. E nossas operações têm que parecer civilizadas. Eu estou sendo claro. Ótimo. Quanto tempo falta para comprarmos Black Creek? Eu compraria o vale inteiro em uma semana se me deixasse fazer as coisas do meu jeito. Responda a pergunta. Tirando a cavalaria da equação, creio que vai levar de 3 a 4 meses. É tudo o que eu precisava saber. Tenha um bom dia. Então eles querem que eu seja civilizado, princesa. Eu acho que posso fazer isso. Contanto que continuemos ganhando dinheiro. Tudo bem, pessoal. Agora é comigo. Deixa o Peter ir. Malik. Ele não estava na diligência. Não está envolvido nisso. Ele quebrou o maxilar de um ajudante de xerife. E vai ter que sofrer punição legal por isso. Mas, infelizmente, as coisas vão ser um pouco diferentes para você. Eu mandei avisar o Delarue que temos você sob custódia. Você já deve saber que ele tem dificultado a vida para todos nós. Não sei o que aconteceu com ele. Era um bom homem. Acho que matar todos aqueles índios deve ter afetado a mente dele. Eu sinto muito pela sua perda, John. Sinto mesmo. Mas você parece ter seguido o mesmo caminho que ele. Se tivesse tido um pouco de compaixão pelo irmão do Delarue, em vez de matá-lo, aí a senhora Borowski, o senhor Whistler e o Joe sem perna, eles ainda estariam aqui. Não vou ser o último homem que Delarue vai matar aqui. Não. Provavelmente não. Mas sua morte vai nos dar algum tempo. Já telegrafei pedindo ajuda para tentar restaurar a lei e a ordem. Às vezes temos que sacrificar uma única ovelha para salvar o resto. Sou apenas um pastor protegendo seu rebanho. Dizem que você era soldado. Já lutou numa guerra?
Lutei. Quem era o inimigo? Alemães. Alemães? Bravo. Você tem o meu respeito. Olha ele aí. O desgraçado desprezível que matou seu amado esposo. Seu amado esposo matou o meu filho de 10 anos. Depois estuprou minha mulher. Ninguém te mandou falar. Logo vamos saber se você é mesmo durão, soldado. Está atrasado. Eu falo com você já já, Henry. Posso ficar com as botas dele? Vá em frente. Ken. Não vai precisar delas, amigo. Não para onde está indo. Eu tenho batizado de manhã. Então a missa de domingo vai demorar um pouco mais. Dê água para ele se ele pedir. E não fique agitado. Pode me dar um pouco d'água? Não. Thank you.
Desculpe eu virar as costas para você. Mas a vista é melhor daqui. Eu te acertei em cheio, não foi? Quero dizer, você já era feio antes de eu te quebrar os dentes. Mas agora... Espero que tenha uma mulher que te ame, porque você não vai achar uma com essa cara aí. Você provavelmente nunca vai conseguir nada sem pagar. Não com essa voz ridícula que você tem. Mas vai te custar mais caro agora, com certeza. Cala a boca! Na verdade, eu te fiz um favor. Está melhor agora. Você agora não só fala como uma mula doente, parece uma também. Eu disse para se calar. As pessoas não vão ficar tão surpresas quando você abrir a boca. Maldito, eu vou te matar. Isso deve ser de família. Eu aposto que a vadia da sua mãe berrou como uma mula quando você foi concebido. Ai, que coisa. Você sabe quanto tempo eu esperei por esse momento? Você também sentiu, não foi? É claro que sentiu. Você é tão linda. Sabe aqueles que... O que aqueles selvagens fizeram com você? Arrancando a sua língua? Eu sei que deve ter sido horrível para você. Mas eu vejo isso como um presente. Para mim. Quando eu terminar aqui, você e eu vamos arrumar uma casa em Nova Orleans. Ah, você vai brilhar. Você vai ser a princesa de Nova Orleans. Thank you.
Peguem os cavalos. Eu vou voltar. Uou! Eles se separaram. Córcego, pegue metade dos homens e siga a trilha. O resto vem comigo. Passagens.
Terceira classe. Leve a sua irmã para dentro de casa, Billy. E pegue a arma do seu pai. Nós não queremos você aqui! Não devia beber do poço. Está cheio daquele óleo. Deixei um pouco de pão e água para você. Obrigado, Sr. Whistler. Por que está indo embora? Delarue matou o meu marido. Desculpe deixar o senhor assim. Quer vir conosco? Vou ficar bem. Ele vai matar você.
Sabe, o Paul, ele... te salvou dos índios, né? Mas ele nunca te colocou na linha. Porcaria. Agora temos que te matar. É uma pena, Harry. A gente podia cuidar bem dela. Não tem nada de errado com o corpo. Mais uma vez, a sorte sorri para você, princesa. Depois que todo mundo a usar, corte a garganta. Quero as minhas botas de volta. Suas botas? Claro. Claro, eu... eu as guardei aqui para você. Eu deixei elas limpinhas, olha. Aqui. Comprou a fazenda da senhora Whistler? Eu creio que comprei, sim. Está com a escritura dela? O quê? Olha, isso tudo é muito confuso. E a minha escritura? Quero o seu dinheiro. Claro. Claro, aqui. Aqui está, John. Fique com tudo. O que foi fazer na casa do Delarue? Alguém tinha morrido. Todo mundo merece um caixão. Mesmo os que não vão para o céu. Henry. O quê? Você chamou ele de Henry? Tire a tampa daquele caixão. Claro. Eu sou agente funerário. Foi isso que eu fui fazer lá. Alguém precisa cuidar dessas questões. Entra. Olha, eu só estou tentando ganhar a vida, entende? Só isso. Eu sou um homem de negócios. Meu Deus. Nem homem você é. Por favor, não. Entra. Você não vai se salvar dessa. Entra. Eu sou o prefeito dessa cidade. Eu tento ajudar as pessoas. Ninguém quer a terra. Por favor, não. Não, por favor. Não. Não, por favor, John, não. John. Você está certo, John. Eu não fico com as escrituras. Eu entrego para o Delarue. Preciso de revólver, um coldre e munição para o meu Winchester. E uma faca também. Eu vou pagar. Também preciso de duas garrafas de querosene.
Quero que procure o Malik. Diz para ele que o Kane tem ganhado dinheiro às nossas custas. As casas e terras que ele comprou não eram para ele. Ele estava repassando para o Delarue. É aquele óleo pegajoso. Delarue acredita que ele vai valer muito. Acha que você e seu irmão vão enfrentar o Delarue sozinhos? Não. Meu irmão está morto. Deixa eu ir. É um garoto. Não sou um garoto. Faço 16 em maio. Eu ando praticando tiro. Não atiro mal. Não vai ter a menor chance sozinho. Ele trouxe o próprio caixão. Queima ele. Ele pegou fogo! Thank you.
Atira! Anda! Subestimei você, soldado. Pode ter matado todos os meus homens. Mas você com certeza...
Então você o matou? E todos os homens dele? Estávamos esperando, rezando, para que alguém como você viesse e nos salvasse do sofrimento. E foi o que fez. Sobraram as almas boas agora. Pensei que tivesse matado todos. Ela vem comigo. Não vai querer seguir por esse caminho, John. Eu quero que saiam desse lugar. Que o Senhor tenha piedade de suas almas.
Versão brasileira, Audiocorp.